uma ideia, tipo, agora mesmo. A gente tá aqui no hotel gravando vários vídeos. Eu falei, Mi, eu trouxe um negócio lá na minha mochila com a câmera, que isso aqui é giz pra pintar o cabelo. Eu falei, por que você não pinta o cabelo igual ao do Felipe Neto? Aí ela gostou da ideia de já fazer isso agora. Mas aí, Mi, você quer fazer mesclado? Galerinha, assim, tudo desde de pequena, eu sempre achei muito bonito de... Belinha, cuidado. Desde pequena eu sempre achei bonito pessoas com cabelo pintado. Só que a minha mãe não gosta muito disso, porque ela acha que estraga o cabelo, que desidrata e tudo mais. Eu uso muito cabelo pra fazer cabelos, vídeos, quem fotos, tem cabelo pintado tem que hidratar bastante, tem que cuidar bastante. Então, aí ela viu esse giz e o Fê convenceu ela e a gente vai pintar pra vocês. É, mas não giz... pintem de verdade, gente. É. Isso desidrata o cabelo. Então, vamos lá. Deixar. Mas é o seguinte, esse giz aqui que eu vou usar na Mileninha é um giz que ele pinta o cabelo, só que ele sai com água muito fácil, tem que lavar. Então eu vou pintar de azul e de vermelho. Vamos lá ver agora, Mi. Não, peraí, tem que fazer uns 5 segundos pra galerinha. Verdade. Então você tem 5 segundos pra se inscrever aqui no canal, vencer o Lunático de Plantão. Isso aí. Dá like nesse vídeo pra gente saber que você gostou desse vídeo pintando o nosso cabelo. E ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo e ficar ligadinho aqui no canal. Então é 5, 4... 3, 2, 1! Você conseguiu? Uou! Então você é mais rápido que o Flash! Então, galerinha, vamos lá. É a hora. Lembrando que no meu canal a minha vai pintar meu cabelo também, então tem que ir lá pra ver. Então vai ficar lá esse no canal do Fê, que a gente vai pintar o cabelo azul dele. De preto vai pra azul, vamos ver como vai ficar. Ele vai pintar o meu aqui no canal e aí eu vou pintar o dele. Isso. Lá no canal dele, gente. Não pode perder. E se inscreve também no canal dele, gente. Vamos começar? Então... Aí a coisa, a gente fica nervoso, porque a gente não sabe como vai pintar. Agora a gente sabe, mas a gente queria que vocês ajudassem. Só que como a gente não tá numa live, não dá pra dizer pra gente ler. Então vocês vão seguir, comenta aqui embaixo qual é a sua cor favorita, vermelho ou azul? Qual sua cor favorita? O que você prefere, vermelho ou azul? Isso. Eu prefiro azul. Eu vou ajoelhar agora pra pintar. Então, eu queria fazer uma coisa muito louca, porque vocês sabem que eu sou louca. Então eu não gosto de pintar, tipo, pintar o cabelo simples. Tem que pintar o cabelo louca, tem que ser louca. Se é pra pintar o cabelo, tem que ser louca. Então eu vou pintar metade de uma mecha, tipo assim, vou pintar até metade de azul e outra metade de vermelho. De vermelho. Mas a gente vai fazer os dois iguais, não tipo diferentão assim. Tá, então tipo azul e vermelho. Azul, isso. Daí todo vermelho. Vamos começar já? Calma. Tá nervosa. Estou então todo azul e esse aqui todo vermelho. Tu já pensou se não sai mais essa tinta? Sai sim, é sai giz. Com água, eu já passei no meu. Será? Vai. Ah, peraí, calma. Felipe, tu garante? Garanto, já fiz o meu. Saiu tudo. Gente, a gente já preveniu fazendo duas chuquinhas, porque daí só pinta aqui que é uma sacia de tirar. Porque aqui é o couro cabeludo. Aqui, filma ficar... aqui, pessoal. Filma aqui. Ó, o couro cabeludo, daí fica tudo azul, daí é mais difícil de lavar. Vai ficar o couro cabeludo em vez de branco, vai ficar azul. Vamos começar? Vermelho. Vai. Vamos lá. Olha, gente, como é demais. Já passei. Vai ficar igual do Felipe Neto, gente. Meu Deus. Gente, se a gente bater 10 milhões de inscritos, eu... se a gente bater 10 milhões de inscritos, eu vou pintar o meu cabelo com giz rosa. Não posso falar que vou pintar de verdade, tu tem que falar que tem que pintar de giz rosa. Porque a mãe não deixa, né? Se você pintar com giz, gente, não passa... Eu vou fazer aqui depois vermelho, que tem pouco. Falei, não passa a mão, ó, porque ela fica toda azul. Então, daí a gente tá todo assim, nossa. Vira um smurf. E não usa uma camiseta branca, né? Senão vai manchar. Senão vai manchar tudo, Levanta do sofá, que o sofá é branco, menino. Tá. Aí, vamos estragar o sofá do hotel também. Fica aí. A gente tá aqui no hotel, galera. A gente tá no hotel. Foi já uma mecha. O que vocês acharam? Pinta aqui nas pontas também, ó. Eu vou pintar de vermelho e vou fazer tudo azul. O que vocês acham? Tudo azul. Vai ficar mais bonito. Vamos lá. Olha, gente, bem pertinho como que é. Eu vou pegar e vou passar bem aqui no cabelo dela, ó. Vamos lá. Não mostra pra ela. Deixa não ela olha, um não vai olhar. Você tem que olhar no espelho. Depois a gente vai lá no espelho pra você ver. Pintar por dentro também. Nossa, agora vira. Peraí, pinta aqui a parte que aparece. Não, cuidado. Vai pintar azul um lado, o lado todo pinta azul. Pinta de costa agora, Mi. Ah, tá, ele quer pintar todo. Isso, eu vou só pintar. Tadinha de ti, filha. Não. Quê? É vermelho o outro lado, eu acho. É vermelho você sim, quer sim, é azul? Vermelho. Tá. Ah, azul um lado inteiro. Tá, então agora é o vermelho. Pinta melhor. Já, tá. Tem um manchão aqui, ó. Tem que pintar bem. Eu tenho que virar como se tivesse cabelo todinho azul. Oh, peraí, pra não sujar o tapete, vamos aqui no chão. Vamos no chão, porque o do chão daí. Pra gente não sujar a poltrona nem no chão. Aqui não tem corte, gente, é tudo ali improviso, vamos lá. Gente, não é um salão de beleza? Salão de beleza Calixto.
Calista's Hair. Calista's Hair. E eu paguei R$300 pra fazer esse cabelo. Meu, tá muito legal. Você não vai olhar. Olha pinta todinho, pinta, não deixa nenhuma mecha faltando. Todinho não vai dar. Porque... Mas tenta pintar todinho. Meu Deus. Faz eu virar, como é que é? Diz alguém que tem o cabelo... Tá todo mundo entrando nesse shopping, tá todo mundo tipo... Shopping? Shopping não, desculpa, hotel. Tá todo mundo tipo... Tá todo mundo tipo... Hã? Quê? Oi? Tudo bem? Tá as pontas agora, né, Brasil? Brasil. Gente, eu e o Fê, a gente dá apelidos um pro outro. Eu sou a Brasil e ele é o Japão. Aí ele fala, né, Brasil? E eu, isso aí, Japão. A gente se chama. Não olha. Tá. Fica reto, agora eu vou fazer o vermelho. Como será que vai ficar o outro lado? Não, eu tô parecendo um avatar. Avatar. Isso aí tem que fazer forte. Cuidado pra não manchar de azul. Ah, vai manchar um pouco, mas... Ainda bem que a tua blusa é colorida, filha. Imagina se fosse branca. Nossa, pra lavar isso aqui ia demorar pra sair, viu? Mas vamos ver. É que o vermelho não vai pegar tanto porque tem pouco. Mas vamos lá. Vamos fazer pegar. Oh, meu Deus do céu. Não põe a mão, filha. A Mi já tá pronta pro carnaval, entendeu? Vai já... Quer dizer que vai levar até terça-feira pra sair? Meu Mi, te prepara. Será que não vai sair? Quer me dar esses dias, daí eu vou pintar no carnaval. A gente devia ter pego o rosa e o roxo pra você fazer também. Gente, a gente queria ter comprado o rosa e o roxo. São quatro cores. Vermelho, roxo, rosa e azul. Só que quando a gente chegou na loja, não tinha mais. Não tinha mais, só tinha o vermelho. Daí a gente vai pintar com esse. Ai, minha calça vai começar a sujar. Eu tô tentando fazer o máximo aqui. Se eu tô puxando então, tem que avisar pra galerinha aí que... Nossa, tá muito legal. Pinta o outro agora, dá umas reforçadas no azul, porque o azul é mais claro. Não, o azul tá inteiro, azul. Esse aqui que eu tenho que dar uma reforçada bem nele. Deve ter ficado umas bombinhas aqui, porque tá puxando o cabelinho outro. Calma aí, vamos lá. Nossa, calma. Fê, não sabe se cabeleireiro. Gente, olha isso aqui, tá roxo agora, tá mesclado, vamos lá. No meio do shopping. Olha, gente, a Belinha. Oi, vamos pintar a Belinha. Não, a patinha. Não, patinha não. Aqui em cima, eu pinto de um lado e você pinta do outro, vai. A orelhinha acho melhor não, porque vai, se for lavar, vai ter que molhar. Vamos fazer aqui. A orelhinha fica bonita, eu acho. A orelhinha te lava. Então tá bravo. Pronto. Lá dentro. Oh, meu Deus, é muito fofo. Ai, coisa mais fofa, gente. Belinha, olha pra cá. Belinha de Felipe Neto. Ai, coisa mais fofa da mãe. Que ela ficou, gente. Dá, vamos lá, continuando. Não vamos perder as esperanças. Não vamos perder o foco. Belinha, olha pra cá. Deixa eu ver, Belinha. Fazendo o meu, hein? Belinha. Que linda. Belinha, ó. Que linda, nega. Linda. Deu? Calma. Deu? Quero ver. Agora, passa mais azul, tô com medo que eu uso. Não, esse aqui tá fraco. Deixa eu tentar. Gente, vou pintar o meu próprio cabelo. Pintei meu próprio cabelo. Tuas mãos vão ficar todas manchadas. Né? É, tua mão vai ficar toda manchada. A minha já tá roxa, já tomei avatar, já. Meu, tá muito legal. E a Belinha aqui plena, olhando tudo. O que você achou, produção? Tá bom? Tchau, Belinha. Ai, desculpa. Ficou mais bonita agora. Deu. Pinta a sobrancelha também. Não. Obrigada. Eu acho que tá pronto, hein? Deu? Tô nem chorando, filho. Gente, tem um espelho calma, lá. Eu vou junto. Lá. Calma, espera. Eu vou junto. Calma. Eu quero me ver, gente. Eu tô nervosa. Calma. E aí, vocês acharam mais bonito, mesmo. Galerinha? Escreva aqui nos comentários. E vocês dão nota pra minha mão. Passa pra foto. Vai, não, bota o teu cabelo, vai. Tá, agora. Agora vamos. Deixa eu ver. Vai, aqui. Deixa eu ver. Tá, pera. Deixa eu ver. Olha lá, pega a reação dela, gente. 3, 2, 1. Meu Deus, eu tô muito linda. Muito bom, olha isso, gente. Vocês gostam mais de vermelho ou de azul? Comenta. Eu acho que o azul, ele não pegou tanto, porque o cabelo ele é mais escuro. Ah, o meu pegou. Então, assim, esse aqui ficou aparecendo mais. Esse aqui ficou rosa, gente. É o vermelho. Agora apareceu a Alequina, ó.
E o legal é que vai sair com água. Vamos fazer o teste? Ou você quer ficar assim? Vamos. Ah, não, eu quero ficar assim. Vamos ficar assim. Fica assim porque eu gosto de ficar assim. Então, gente, vamos lá. Lá fora. Olha ali na recepção. Quero ver a reação das pessoas na recepção. Vamos lá. Não, a minha belinha. Vem, belinha. Pega a belinha, Bi. Eu tô de meia, mas a gente releva. A belinha também tá igual a minha, ó. Tá chovendo lá fora. Vamos terminar o vídeo? Bom, ali, ó. Serra aqui. Então, galerinha. Aqui, ó. Pose pra foto. Eu e a Belinha estamos iguais. Aqui, ó. Gente. Foi isso. Espero que vocês tenham gostado hoje. Passamos da nossa... um aeróbico pra todo mundo. Andando, nossa causação, pintando o cabelo igual do Felipe Neto. Felipe, se você estiver assistindo esse vídeo, deixa já seu like aí, por favor. Inscreva no canal, ajuda a gente. E a gente tá muito feliz com o resultado. Eu achei que ficou bem legal. E você? Eu gostei. Mas ó, deixa eu explicar uma coisa. Ó, já tá saindo um pouco azul, porque é maquiagem. Então, tipo, se eu pegar o cabelo e puxar, já vai saindo todo azul. Então, se não eu pode fosse mexer. Adulto, tipo, a idade do Fê, assim, eu pintaria assim de verdade. Eu sou adulto. Tá, mas daqui a pouco vai fazer de novo. Então vai ser maior. Então, se eu fosse assim a idade do Fê, eu pintaria assim de verdade. Imagina, se a gente chegar a 10 milhões de inscritos até 2029, você pinta teu cabelo de arco-íris. Eu pinto meu cabelo de arco-íris inteiro. Se a gente chegar até 2024. Entendeu? Beleza, então é isso, galera. Mas muito aí eles obrigado. Vão conseguir antes e disso eu pinto meu cabelo de arco-íris. Brincadeira, gente. Então é isso, galerinha. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa já dá o seu like, porque. Olha aqui, ela merece. E lá no canal do Fê, eu vou pintar o cabelinho dele. De azul, como que vai ficar isso aqui? Azul e vermelho, vou pintar. Não, só azul, só azul. Só azul? Só azul. Tá. Ah, já então, galerinha, é isso. Se inscreve no canal, Fê. Dá o like no vídeo. Assiste outros vídeos que eu fiz com o Fê também. E é isso, um beijo. Fique com Deus, tchau, tchau. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Não tá dando certo.